Olá, meus amigos. Estou aqui apresentando mais um vídeo para quem não conhece, que é o Léo Caça e Pesca. Estou aqui na Serra de Parca, galera. Olha aí, galera. Sobrou nada. Esse sal aí foi o que eu coloquei agora. Olha lá, a pedra de sal. Pois é, galera. Como é que tá, ó? Ciscado, galera. Das jaú. Provavelmente jacu também, mas mais é jaú. Eu estou vendo aqui, galera. As pacas não comeu as abóbora, não. Quer dizer, não tudo, né? Mas problema, galera, aqui. Tem gado aqui, ó. O gado tá enfiando a cabeça pra esse arame aqui, ó. E comeu a comida tudo. Eu tô aqui. Eu acho que eu vou esperar. Na certeza se eu espero. Acho que eu vou esperar pelo menos um pouco, até 9 horas da noite. Deus abençoe que manda uma paca, né? Que eu cheguei aqui, galera, tinha 12 alvos bem aí, ó. Voou. Eu não vi. Aí o lago ali, ó. Eu vou dar uma olhada ali na beira do córrego. Pra ver se tem rádio algum bicho. Ver se as pacas tá comendo, beleza, galera? Qualquer coisa eu trago mais vídeo, hein? Retorna aí. Aguenta a mão aí. Vou olhar as carreiras aqui, galera. A abóbora que tá aqui, ó. Olha como é que tá lisa aqui, galera. Aqui, ó. Já o que tá fazendo esse cisqueiro aí, galera. Aqui era o carreiro da paca, galera. Aí, ó. Ó. O carreiro passa lá, ó. Aí. Eu acho que eu vou esperar, galera. Porque se ela não vir na selva, pelo menos o carreiro vai passar, né? Vou esperar aqui. Ainda tá cedo ainda. Agora deve ser umas 3 horas. Mas é bom subir que eu vou remedar já. Qualquer coisa eu filmo um abate da jaula pra vocês. Aí, galera, ó. Pelo menos o carreiro dela ainda continua bem movimentado. Acho que ele tá liso, ó. Se dá pra vocês observar aí, ó. Ela passa lá na frente, vem. Aí, ó. Pula aqui. Essa raiz. E vai aí, ó. O carreiro dela tá bom. Vou esperar, galera. Porque se ela não vir na espera, pelo menos o carreiro ela vem. Mas ali tem lambedor de sal. Olha o que eu achei aqui, galera. Cartucho 36, galera. Isso significa que não é só eu que espero por aqui, não, né? Tem caçador na área. Aqui, meus amigos, aqui onde a paca sobe aqui, ó. Aqui é o começo do carreiro, ó. Aí como é que tá arranhada ela subir, galera, ó. Ela sobe aí, ó. E vai.
combate efetuado com sucesso, galera. Olha que tiro no peito. Muito top. E aí, meus amigos, infelizmente eu tive que descer do tripeiro, galera. Depois que eu abatei a juriti aqui, galera, acho que não passou nem uma hora. Passou quatro pescadores de tarrafa, galera. Zé vinha pescando corco, jogando tarrafa, fazendo barulho, agazarra da peste. Passou aqui nessa poça aqui, galera, e tacou tarrafa. Sem dó, sabe? Eles me passou aqui. Ele me viu, galera. Me viu em cima do tripeiro aí, sabe? A sujeira que ficou a água, galera. A água aí era clarinha. Pegou uns peixes aí. Uns peixinhos pequenos. Aí o que acontece, meus amigos? Vou vazar fora, galera. Os caras me viram em cima da serva aí, né? Filho da mãe, os caras tava pescando lá no coro. Veio pra pescar nesse bicho aqui. E me viu. Vou vazar fora, galera. Vou ficar aqui não. Vou subir aqui, ó. Isso foi pra cá. E eu vou subir pra cá, galera. Lá pra frente tem uma lagoa. É perigoso ter umas verdadeiras sentando lá. Mas eu vou ver se eu vou parar lá. E aí, meus amigos, ó. A lagoa é essa aqui, ó. Ela vai pra lá assim tudo. Pega ali e sobe aí. É, eu vi uma asa branca sentada aqui. Tem uma voando lá assim. Vi outra sentada aqui, Paulo, e outra ali. Não tá tão bom assim não, galera. Eu tô desanimado demais, galera, porque... Decepcionado, na verdade, né? Os caras pescando, véio. A gente fica desanimado, viu? É muito chato, galera. A selva lá das pacas até que tá boa. Agora os caras viram lá, velho. Eu não sei quando é que eu vou estar nela mais não, porque... Os caras descobriu, né? Me viu lá em cima. A indignação é grande. Só não é maior porque eu consegui fazer um abate aí na juriti aí, pra vocês aí. Pra não perder a viagem, né, galera? Aí, galera, a lagoa ainda passa aqui, ó. Aqui tem muito franguinho d'água, galera, esse pequenininho. Só que tem um de lá. Eu não gostei de fazer ela... Disparo nele, não compensa, não. É muito pequeno. Mas, provavelmente que tem muito peixe, galera. E parece que eles passaram aqui também. A água tá suja, toda suja. Revirada. Complicado, né, meus amigos? Infelizmente, eu vou ficar devendo aí pra você aí. Que essa paca ali tá, até que tá comendo, galera. Eu vou ter que mudar. Se eu quiser pegar essa paca, eu vou ter que mudar a serva. Porque os caras já viram lá, né? É, bom, é isso aí, galera. Fica pra próxima.